A situação é o seguinte, a prefeitura liberou no sábado o tráfego em duas pistas da ponte antiga ali na rodovia Mábio Palhano. Veja só. O semáforo e os tachões de concreto que interditavam meia pista foram removidos. No lugar foram colocados cones que separam o tráfego. Apesar da liberação, a ponte deve ser monitorada constantemente por engenheiros da prefeitura. A estrutura foi danificada pela forte chuva do dia 11 de janeiro. Nós tínhamos ali uma coluna que foi totalmente danificada. Ela recebeu um impacto extremamente forte e ela foi praticamente seccionada. Ela deixou de ter função estrutural. E nós tivemos que fazer daí aquele procedimento de escoramento inicialmente da ponte para a gente poder liberar a meia pista. E aí a gente começou a trabalhar nessa recuperação da estrutura, que é o que está acontecendo hoje. Ela foi totalmente recuperada.